Ah, boa tarde, gente. Olha o pé de jamelão, como é que já tá. Olha, isso aqui é o azeitona preta. Olha que linda. Linda, como é que já tá, ó. Ó, os verdes aí. Tudo, presta atenção. Que maravilha. Que maravilha, ó. Tá tendo muita. Aparecendo, né? Mas é verde. Pé de manguita, pé de manga coité, tem muito.